atrás do padre. Vou fazer minha homenagem de coração que eu falo. Eu vou percorrer no vale do inteiro de São Paulo. Onde eu não puder de carro, eu vou mesmo de a cavalo. Vou sair que de São Paulo, vou parar lá em Mogi, vou fazer os arrebates. Chego em Jacareí, Guararebe, Caçapava, São José e Quiriri. E você tocando, parece que é uma pessoa só. Ah, é? Verdade. Eu não sou músico.